Elas sorriem quando querem gritar. Elas cantam quando querem chorar. Elas choram quando estão felizes e riem quando estão nervosas. Elas brigam por aquilo que acreditam. Elas levantam-se por injustiça. Elas não levam não como resposta quando acreditam que exista melhor solução. Elas andam sem novos sapatos para suas crianças poder tê-los. Elas vão ao médico com uma amiga assustada. Elas amam incondicionalmente. Elas choram quando suas crianças adoecem e se alegram quando suas crianças ganham prêmios. Elas ficam contentes quando ouvem sobre um aniversário ou um novo casamento. Esse poema é do Pablo Neruda e é dedicado às mulheres, que nós também aqui da TV Negritude homenageamos a todas as mulheres no seu dia. Parabéns, mulheres! Vereadora Ana, sou teu fã, acho que você é uma mulher arretada também, né? Que mete a boca mesmo, tem que fazer isso, tem que defender o que é nosso, o que é do povo. Mas nós estamos aqui para falar sobre o Dia Internacional da Mulher. E como vereadora, uma mulher que luta pelos direitos da mulher, eu gostaria que você mandasse um recado aí para a população. Boa noite, meu amigo Sabará, que Deus te abençoe, que te guie, que te conduza, que continua sempre sendo essa pessoa maravilhosa que tu é. Gostaria de dizer às mulheres matonenses que nós somos vitoriosas só de ser mulher, porque todos os nossos dias é uma luta, é uma batalha gigantesca para chegarmos ao final dele. Então, gostaria de dizer parabéns. Que Deus nos abençoe, que Deus nos proteja e
continue nos guiando. Somos mulheres, somos mães de famílias, somos empresárias, somos tudo, tudo nessa vida que Deus nos colocou, o melhor de nós que somos mulher. Parabéns a todas pelo Dia Internacional das Mulheres. Muito obrigado, vereadora. Vereadora, Dia Internacional da Mulher. A senhora é uma mulher arretada, aguerrida aqui dentro dessa casa. Gostaria que a senhora mandasse uma mensagem para as mulheres matonenses. Eu gostaria de parabenizar todas as mulheres, né? Eu falo que o Dia da Mulher é todos os dias. Mas eu falo que até infelizmente teve esse dia 8, né, de março. Foi um dia marcado ali até muito triste pela Sim. morte de muitas mulheres. Mas que infelizmente é dessa forma, né? Pra gente conseguir alguma coisa, realmente tem que ser com muita garra, com muita luta. E é claro que durante esses anos nós estamos vendo aí a mulher conquistando o seu espaço, muita mudança vem acontecendo, e isso é muito importante. Então eu desejo que as mulheres continuem nessa luta, conquistando cada dia mais o seu lugar. Então eu parabenizo todas as mulheres, que Deus abençoe cada uma de vocês. Muito obrigado.